É um cartão bom? É um cartão bom, desde que você tenha limite e você use esse cartão para transformar em limite bons e ganhar para pagar anuidade. Porque não basta simplesmente ganhar milhas sem considerar que você terá que pagar 650, 450, tá? Então, tem que fazer esses cálculos, senão você acha que você está com um cartão maravilhoso e na verdade não está, tá? Como todos vocês sabem, a galera divulgou aí em alguns grupos e sobre o Pão de Açúcar, esses dois cartões aí que vocês estão vendo, né? O Pão de Açúcar Platinum, Pão de Açúcar Gold e o cartão Black do Pão de Açúcar. Bem, como vocês sabem também, esses cartões aí é um cartão emitido pelo Itaú Cartões. E o contrato desse cartão com o Itaú, ele é um pouquinho diferente, porque esse grupo GPA do Pão de Açúcar, o contrato dele, e só para que vocês tenham ideia, dentro da área de cartões do Itaú fica colaboradores do Pão de Açúcar dentro da área do Itaú. O mesmo acontece com o pessoal lá, por exemplo, o Carrefour. O pessoal achava que o cartão Carrefour tinha ação com o Itaú. Só que não é verdade. Os cartões do Pão de Açúcar do Carrefour são emitidos pelos próprios emissores, o Carrefour, Soluções Financeiras. Só que dentro da área de investimentos do Itaú, existe uma equipe do Carrefour, porque eles têm o Itaú tem umas ações com o Carrefour. Então eles confundem que o Itaú comprou a área de cartões do Carrefour, não é verdade. Tá? O Itaú não tem nada a ver com os cartões do Carrefour. Então o que está acontecendo? Esse cartão do Pão de Açúcar, eu tentei pegar para vocês assim todas as formas possíveis, o contrato legal do Pão de Açúcar com o Itaú, mas é impossível. Eles não abrem essas informações, mas de jeito algum, né? E aí nós vimos aí em alguns grupos. Nós vimos, não, chegou para mim, porque eu não participo de nenhum desses grupos. Chegou para gente que foi postado em um dos grupos aí na internet que o cartão Gold e o cartão Platinum passariam a ter pontos por dólar gasto ao invés de pontos como é hoje. Por exemplo, você pode fazer uma compra com esse cartão Gold e pontuar a cada R$ 1 um ponto. Só que se você transferir os pontos desse cartão Gold para os programas parceiros Latam, Azul e Smiles, muda um pouquinho. Então, por exemplo, o Gold transferindo para Latam a cada real gasto seria 0,7. Na Smiles, 0,7. Na Azul, 1 por 1, ou seja, a cada real gasto, 1 ponto. O que dá ao cartão Pão de Açúcar Gold um dos melhores cartões de pontos do Brasil, né? Aí quando você pega a validade desse cartão é 12 meses, né? Então esse cartão ele teoricamente juntaria 12 meses a pontuação máxima para que você não perdesse esses pontos. A maioria tem limite de 350, 400, R$ 500. E eu sempre prego aqui no canal para você não ser uma Maria vai com as outras, porque você vai ouvir muito falar que eu já falei também várias vezes que este cartão é um dos melhores cartões do Brasil. No entanto, se você tem um cartão desse com limite baixo, você acaba levando ferro, né? Porque a anuidade de um cartão como esse, do nível Gold e o nível Platinum, 650, por exemplo, esse cartão. E você imagina um cartão Platinum com R$ 400 de limite, vezes 12, você tem aí 4.800 pontos, né? 4.800 de limite, 4.800 pontos. Vezes 2, né? Então você teria aí 4.800 vezes 2, no dobra, você teria 10 mil pontos aí, chutando para cima, 10 mil pontos. 10 mil pontos, você não paga anuidade de 650 jamais. 10 mil pontos. Se você vendesse a 20, você teria R$ 200,
Né? Se você vendesse a 25, vamos falar 26, 260. Então você não paga anuidade nem do cartão para ter um cartão como esse. Então existe aquela falsa promessa que você estaria com um cartão maravilhoso do Brasil, mas levando ferro e fogo. Tá? Então, é um cartão bom? É um cartão bom, desde que você tenha limite e você use esse cartão para transformar em limite bons e ganhar para pagar a anuidade. Porque não basta simplesmente ganhar milhas sem considerar que você terá que pagar 650, 450, tá? Então, tem que fazer esses cálculos, senão você acha que você está com um cartão maravilhoso e na verdade não está, tá? Eu tinha uma membro aqui do canal, a Heloísa, acho que é, ela tem 8 mil de limite, ela falou que não usava o cartão e pagava 650 de anuidade, né? Então, é ficar atento para que isso não aconteça com vocês, tá? Sobre o cartão Platinum, por exemplo, a pontuação dele é 1 por 1 também, e você transfere para Smiles, para Latam, com 0.88, diferente do Gold, que é 0.7, o Platinum 0.88, e a validade de 24 meses, tá? 650 de anuidade aqui, 450 no Gold. Eles bloquearam o Itaú, vamos entrar aqui juntos com vocês, o Itaú bloqueou a solicitação do cartão, né? E aí eu vou mostrar a nota para vocês aqui. Vamos dar uma olhadinha? Links dos parceiros. Vamos entrar no Pão de Açúcar. Pão de Açúcar. Aí ele abre e você vê que ele está indisponível o Gold. O Visa Gold indisponível. Vamos no Mastercard. Mastercard Gold indisponível também. Tá vendo? Olha lá, indisponível, tá? Aí ele fala do programa de pontos do cartão, que é um que eu acabei de falar para vocês, um por um, os pontos do cartão, tudo que eu acabei de falar para você, ele fala aqui também no programa, né, que você pode transferir para Smile e tal. E aí aconteceu. Pelo sistema de pedir os cartões do Pão de Açúcar ficarem indisponíveis, existe essa falsa sensação e também de informações que chegaram na rede que o Pão de Açúcar, a partir do dia 18 de janeiro, estaria lançando a nova versão dos cartões com pontos. Então, segundo essa nota nos grupos da internet, lembrando que esse não saiu do nosso canal, então pouco dos nossos grupos, tá? Isso veio de outros grupos para todas as redes sociais. E aí o que acontece? Eles falam que esse cartão, a cada um dólar, um ponto, e que esses pontos terão a validade também de 12, 24, e que acabaria o spread do cartão, que teria hoje, como por exemplo, spread 0% e o dólar praticado comercial, ou seja, sendo o melhor cartão que o Itaú teria hoje, é esses dois cartões, além da versão Black do Pão de Açúcar, que eu vou mostrar para vocês também aqui no nosso blog, tem também. Quando saiu a nota que nós fizemos referente ao Pão de Açúcar e também sobre o Black do Pão de Açúcar, eu entrei em contato com o Itaú. Logicamente que o Itaú, ele acaba não passando as informações como a gente gostaria que fosse, porque nós estaríamos fazendo um furo do lançamento daquilo que eles querem fazer, né? E aí nós buscamos com a imprensa referente a esse cartão Black do Itaú, o Pão de Açúcar, onde a anuidade dele no site do banco já aparece como 650. Só que essa anuidade, ela é a mesma anuidade do Platinum, tá? Então, teoricamente, esse cartão Black, a anuidade seria 996, tá? A anuidade do Black do Pão de Açúcar seria 996. Porém, o Itaú, ele não confirma o lançamento desse cartão também. Mesmo no site já aparecer a anuidade desse cartão, o Itaú, ele não confirma o lançamento desse Black, tá? E, teoricamente, o Black teria um benefício a mais. A pontuação de 2 dólares, 2 pontos a cada 1 dólar gasto,
o spread acabaria, ele voltaria a ser um cartão normal como do Itaú, hoje Black, que cobra 5,5 de spread, e a prática da conversão do dólar turismo, que é o mais caro, né? Bem, isso é tudo suposições que temos, tá? Black lá no site consta, anuidade também consta, 650, e bloqueados os cartões para solicitação, tanto Gold, Platinum, só a versão internacional que você consegue solicitar. Maravilha. Entramos em contato com o Itaú para pedir uma nota para eles. Então assim, só para ficar alinhado com vocês. No grupo eles falam que o Gold vai ter 1.4 a cada dólar gasto, o Platinum 2 pontos por dólar gasto, e o Black, 2 dólares por dólar gasto. O Platinum, 2 pontos por cada dólar gasto. O Black, 2 pontos por cada dólar gasto. Tá? Isso é o que eles postaram. E anuidade não definida, mas que seria uma anuidade desse tipo. Aí eu mandei para a imprensa do Itaú. E a imprensa mudou o seguinte, tá? Lógico, eu fiz um texto para ela, tal, vou só mostrar para vocês a parte que eu pedi a informação, e aí eles me deram essa informação aqui que, oi Leandro, ainda não temos informações, novidades sobre o cartão PDA, mas que qualquer novidade eu vou te avisar, está bem? E aí respondeu o quê? Agora vamos entender, fazer uma analogia junto sobre esse cartão. Vamos supor que a nota que foi dada aí seja verdade, tá? Vamos supor que a nota que foi dada do Itaú, que ele vai mudar os pontos para dólar dia 18 agora de janeiro, seja verdade. Se isso acontecer, a maioria das pessoas hoje tem um cartão do Pão de Açúcar. Primeira coisa, não é um cartão bonito, né? Segundo, é um cartão de um supermercado. Eu não acho legal você andar com um cartão desse e ficar usando no dia a dia um cartão de uma rede de supermercado no seu bolso. Só que por ele converter muitos pontos, ele acaba sendo um cartão maravilhoso. Mais que muitos blacks que tem por aí, né? Agora, um cartão desse, por exemplo, tá? Que a anuidade seja 650 e a conversão do cartão seja a cada um dólar 2 pontos. Então você imagina o seguinte, vamos lá. O cartão que até então era o melhor cartão para ganhar milhas se tornaria isso daqui que eu vou mostrar para vocês. Imagine você gastar por mês, por ano, vamos falar por ano, não por mês. Por mês, 5 mil. Então 5 vezes 12, 60 mil. 60 mil dividido pelo dólar de 5.3 nas alturas, o dólar turismo, 11.30, 11.300, né, de pontos, você ganharia no Pão de Açúcar. Vezes 2, você ganharia 22.600 pontos nesse cartão Platinum para converter para a Latam, ou para Azul, ou para Smiles, sendo que essa conversão desse cartão para o programa Azul seria esse total de pontos. Só que para Latam e para Smiles, se ele manter a conversão de 0,88, é menos ponto que isso. Então você teria esse poder gastando 5 mil no cartão do Pão de Açúcar durante 12 meses.